gente falou muito aqui, né, de como participar, de como engajar. Mas esse aqui é a parte que eu mais gosto de toda a disciplina do marketing. É encontrar insights, insights verdadeiros, insights reais. E todo mundo, muitas vezes, confunde insights com observações. E o motivo pelo qual que a gente está aqui hoje é simples. O ser humano, ele não quer comprar o seu produto. Ele quer comprar o que você pode fazer por ele. Se você conseguir demonstrar aquilo que o seu produto, a sua marca pode fazer para aquela pessoa, a venda deixa de ser uma venda, né? E isso é muito importante entender, porque muitas vezes você se apaixona por uma ideia, cria um produto, e aí você busca fazer aquela engenharia reversa para enfiar o produto goela abaixo no seu consumidor. Aí o que acontece? Rejeição. E aí o que eu prometo para vocês é o quê? Se você entender como encontrar um insight, a sua estratégia vai ser fácil, a sua missão vai ser fácil. Não é que vai ser fácil, vai ser mais fácil. As barreiras que você vai ter para remover dos seus consumidores vão ser muito menores. Então, os próximos slides, eu vou falar muito sobre como você criar um storytelling com propósito, através de um insight, como chegar nesses insights, né? E aí eu vou mostrar um estudo de caso como um insight criou uma unidade de negócio na Nike de 250 milhões de dólares, através de um insight. Tá?